querendo um carro potente, um carro econômico, que ande bem, caiba em qualquer lugar, você tá falando do Up TSI. Esse carro daqui é de 2016. O carro tem 87 mil quilômetros, o carro todo revisado com garantia. O carro não tem um detalhe, nunca foi batido. Todo lacradinho. Olha o interior do carro, olha essa bancada. Esse painel. E esse carro aí pode ser seu. Basta você falar comigo. Simples. Fala comigo, vou te passar os detalhes desse carro, valores, tudo. Aí você está se perguntando, Geraldo, e quanto é esse carro, Geraldo? Um Up TSI 2016, um carro muito bom, tá extremamente seguro. Esse carro foi considerado o carro mais seguro produzido no Brasil, viu? Na categoria dele, ele é o mais seguro produzido aqui no Brasil. Então, vamos ao preço. Quanto é que esse carro tá? Esse carro tá por R$46.880. Carro 2016, um Up TSI. Perdão, vamos lá, vem comigo. Você vai levar essa máquina para casa? Vem!